Doutora, apenas a placa de bruxismo vai resolver o meu problema? Gente, o bruxismo ele é o resultado de uma condição multifatorial, ou seja, de vários fatores que vão levar uma pessoa a ranger os dentes ou a apertar esses dentes, sem exatamente ter a consciência desse ato. Gente, esse quadro gera diversos prejuízos, como desgaste dental, fraturas dentárias, além de um grande desconforto muscular em toda a região da face. A placa é uma das ferramentas que cooperam para o controle do quadro, mas é super importante avaliar outros possíveis pontos que vão interferir nesse quadro, como o estresse, a ansiedade, problemas ortodônticos e vários outros. Gente, é importante um acompanhamento de um especialista para controlar esse alívio do quadro, porque a dor é muito grande. Nós estamos sempre aqui, à sua disposição, e não deixe de enviar a sua dúvida. Um grande beijo e até a próxima!